Nitinho, o pequeno missionário em A Cura de uma Jovem Adivinhadora. Que marasmo! Faz 3 dias que ninguém entra nessa loja. Bolsas e cintos baratinhos. Trove a tapioca da Diná. Guarda-chuva. Óculos de sol, boné. Só sei o que fazer. Se os clientes não vêm até Madame Sucata vá até os clientes. Venham saber o seu futuro aqui na barraca da Madame Sucata. Eu quero saber se eu vou conseguir um emprego. Venha comigo. Se colocar o seu nome na boca do sapo, você não vai conseguir emprego algum. E agora? Não se preocupe, vamos fazer um contrafeitiço. Passe na minha lojinha e compre 6 velas vermelhas, 1 maço de arruda e 7 penas de galinha preta. Está bem. São 50 mangos a consulta. E aí, essa tal de Madame Sucata é boa mesmo? Ela me passou um feitiço forte pra tirar o Urucubaca. Ouvi dizer que ela é poderosa. Quero saber se meu time vai ser campeão. Nem eu pensei que fosse fazer tanto sucesso assim. Próximo! Puxa, deve ter alguma coisa muito boa aí. Pra que toda essa fila, moço? É pra ouvir as previsões da Madame Sucata. Acho que você não deveria se meter com essas coisas. Isso não é coisa de Deus. Ô, garoto, vai encher a paciência de outro. Só estou avisando pra que vocês não cometam esse pecado e acabem perdendo a salvação. Ei, pessoal! Esse moleque aqui tá dizendo que a gente é pecador e vai tudo pro inferno. O que aconteceu, Montanha? Eu fui falar para o pessoal que era errado ler a sorte com a Madame Sucata e só me estrepei. Jogaram um monte de coisa em cima de mim. Quer saber? Nunca mais falo nada pra ninguém. Se esse povo quiser virar churrasquinho no inferno, o azar é dele. Não fale assim. Isso não é motivo para deixar de ensinar o verdadeiro caminho para o próximo. Ah, queria ver alguém passar por isso e não desistir. Pois eu vou lhe mostrar. Certa vez, o apóstolo Paulo e Silas, seu companheiro na jornada missionária, se dirigiam ao local de oração quando viram uma jovem escrava que, possuída por um demônio, adivinhava o futuro. Por algumas moedas, venham todos saber o seu futuro. Estes homens são servos de Deus Altíssimo e anunciam a vocês o caminho da salvação. A adivinhadora seguiu fazendo isso por vários dias, perturbando Paulo até que ele, indignado, tomou uma atitude. Em nome de Jesus Cristo, eu ordeno, saia do corpo dela, espírito maligno. Estou livre daquele espírito. Obrigada, senhor. A jovem estava liberta, mas os seus senhores não gostaram nada disso, pois ela, deixando de adivinhar, não lhes dava mais dinheiro. Então, deram queixa de Paulo e Silas às autoridades da cidade. Estes homens, sendo judeus, perturbam a nossa cidade. Eles ensinam o povo a fazer coisas contrárias às leis de Roma. Logo formou-se uma revolta popular contra Paulo e Silas. E os juízes ordenaram que lhes tirassem a roupa e batessem neles com varas. Após muitos açoites, os dois foram levados à prisão. Fique de olho neles. Por volta da meia-noite, enquanto Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus, um forte tremor sacudiu os alicerces da prisão. O que está acontecendo? Estamos livres! Ah, não! Estou perdido! Os prisioneiros fugiram! Só me resta dar um fim à minha vida! Não faça isso! Estamos todos aqui! Obrigado! Muito obrigado! Venham comigo! Fiquem à vontade! É aqui que moro com minha família! Obrigado! Senhores, me digam o que devo fazer para ser salvo. Creia no Senhor Jesus e você e sua casa serão salvos. Então, Paulo e Silas pregaram o evangelho ao carcereiro e à sua família. E depois de terem suas feridas lavadas pelo carcereiro, eles batizaram a todos, que manifestaram grande alegria por crerem em Deus. Puxa, você tem razão. A gente tem mesmo é que continuar na fé. Passando a mensagem do Senhor Jesus pra todo mundo, do jeitinho que fizeram Paulo e Silas. Quer saber? Vou voltar lá agora mesmo! Eu vou com você! Você!
você outra vez, moleque? Eu voltei, porque como servo de Jesus, não posso deixar vocês na ignorância. Seus pestinhas, estão querendo espantar os meus clientes? A gente só quer que essas pessoas enxerguem a verdade. O único a quem elas devem consultar é o Senhor. Só Ele é verdadeiramente poderoso e pode nos guiar pelo caminho certo. Os meus informantes das trevas me dizem tudo o que eu preciso saber, meu bem. Tenho que pegar minhas coisas. Parada aí! A senhora está detida! Eu? Mas por quê? Por praticar comércio ilegal em local público. Mas eu não sabia que era proibido ser guarda. Ué, a senhora não disse que os informantes das trevas lhe diziam tudo? Então, como é que não lhe avisaram disso? É mesmo, mentirosa! Fora daqui, devolve nosso dinheiro agora! Vamos logo! Vocês estavam certos! Desculpe pelo que fizemos a você. Sem problema. Como cristão, aprendi a perdoar. O que importa mesmo é que vocês reconheçam que o Senhor Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Quando eu era pequeno, minha mãe me falava sobre Jesus, mas depois que eu cresci, acabei me esquecendo dele. Quando a gente se esquece de Jesus, acaba fazendo muita coisa errada. Por isso, é sempre bom ler e ouvir o Evangelho. Você não gostaria de falar um pouco de Jesus pra gente? Eu não! O meu amigo Midinho é que é bom nisso! Mas você também pode ser! Mas eu nunca fiz isso! Será que eu consigo? Claro! A unção de Deus está sobre você! Se é assim, beleza! Então, galera, presta atenção aí! Que agora vocês vão ver que com o Senhor Jesus não precisam mais se preocupar com o amanhã! Porque quem crê nele tem um futuro de paz e alegria!